Oi, galera, que eu tenho que fazer. Hoje a gente vai fazer slime escuro. Eu tô vendo nada. Eu também. Eu já pus um pouquinho, né? Já pus um copo de cola roxa. Eu vou passar uma cola mesmo. E... só, né? Três colas. 3 colas roxas. 1, 2, e a gente vai fazer, né? E quando escurecer, tá quase escurecendo. 1, 2, 3, 4. Aí, quando escurecer, a gente vai mostrar pra você que brilha no escuro. Então, bora lá. Eu vou começar com rola. Pronto. Olha que lindo. Põe ativador. Primeiro tem que pôr glitter. Mas não... a Tudo estou falando não. Põe ativador. Cadê o glitter? Gente, é assim. Primeiro a gente vai fazer slime, depois pôr os glitters, entendeu? Porque né? Tá bem legal. Mas pode pôr. Olha! Quem mexe com a mão? Quem mexe com a mão fica ativando a slime, né? Aí depois um pouco. Não pode ficar fazendo assim, brincando, senão não vai dar certo. Tem que mexer. Mas assim não, é assim, né? Jogando do pote assim, né? Não é assim. É dos dois jeitos. Ô, Bia, vamos pegar o glitter? Sim, olha. Muito carinho. Muito lindo. Ele é muito lindo. Bruna, vai? Esse resto eu vou deixar tudo pra você. Tipo. Ai, gente! Eu vou querer. Gente, eu vou fazer uma coisa bem legal com você. Mais um. Tira pro chão. Obrigada, Bruna. Vou pular nesse pano pra tirar. É o que eu pus, Bia. Pronto, Bia. Foi bem pouco. Agora é a minha. Opa! Mas foi bem pouco, né? Uau!
pra mexer os glitter. Quero ver? Só as pessoas ganham glitter. O glitter. O glitch. Ó, o glitter. O glitch apareceu, eu peguei. O glitch apareceu, eu peguei. O glitch apareceu, eu peguei. Agora a gente vai esperar escurecer e vocês vão ver. Aí vai, brilha. No escuro! Eu pus muito glitch até ficou aparecendo. É glitter! Assim aparecendo glitch. Glitter! O glitch assim, olha pessoal. Glitter! Aí deu pra até tirar o glitch. É glitter! O glitch é muito lindo. Uau, agora que já ficou escuro, a gente já não está usando que brilha no escuro. Pessoal, a gente vai apagar a luz e vamos ver o slime escuro. Muito boa. Muito boa, pessoal. Muito boa. Olha isso, gente. Olha o tamanho dele também. Olha. 3, gente. Não filmou. 3, gente. Gente, olha. 3. Elas são muito legais. Ó, mas... Pessoal. Olha o stick dela, pessoal. Ó. Pessoal, vou fazer uma bolha. Vou pintar. Olha! Fiz uma bolha, gente. Essa textura é muito boa. Vou tentar fazer uma boa textura que fica molinha. Essa é a textura, pessoal. É o ponto já. Ah, não deu. Olha, gente. Que legal! Gente, a gente tá arrasando nesse vídeo, então inscreva no canal. Viu aquela bolha? Eu não vou fazer a bolha. Ela vai... Não, gente, esse é o carro da LOL. Ele brilha no escuro também. E abre esse aqui, ó. Vocês viram? Abre. Pra você pôr umas coisinhas bem pequenininhas. Ou simplesmente a chave. Vem com uma chavinha. Olha, essa vai ser colorida. Que encaixa nisso por aqui. E esse carro da LOL acende a mão e vai apagar a luz. E brilha no escuro. Olha que lindo! Vou pôr slime aqui pra fingir que é água de verdade. Mas pode pôr água, pode pôr slime, pode pôr tudo que você quiser e que pode ir nos brinquedos, né? Senão não pode. Eu vou pôr... Olha que esse é um pouquinho de água, né? De brinquedo. Olha e essa aqui vai pular na slime. Ó, quando aperta aqui, ó. Liga aí, quando você volta, desliga, entendeu? Pula. Quem não sabe, esse canal é da BW, muito boa, pessoal. Mas, gente, ela é muito gostosa porque ela faz bolha, ela é muito gostosa. Ó, ela é molenga, muita textura, muito, assim, boa, entendeu? Do ponto, tá no ponto, ela. Já tá no ponto, gente. Já tá no ponto. Slime, ela tá muito boa. Uma bolinha. Ela tá muito boa, ó. Muito. A gente tá explicando slime. Slime muito boa. Essa aqui brilha mais. Pessoal. Ó, essa aqui brilha mais, ó. Brilha mais, viu, ó. Brilha mais, já peguei. E, ó, brilha mais, ó. Brilha mais. Pessoal, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se você gostou,